E aí, pessoal, bem-vindo no canal Sérgio Mecânico aí. Pessoal que não se inscreveu, se inscreva lá, compartilhe com a galera lá pra estar recebendo umas dicas que acontecem dia a dia na oficina aí. Certos barulhos. Vamos falar dessa S10 aqui, gasolina, né? Ficou pra gente com barulho aqui na suspensão aí. Aí o que aconteceu com o barulho dele aqui. Opa, vai cair. Quando ele estoura as borrachas da barra estabilizadora, né? Ele fica solto quando arrebenta as borrachas aqui de cima, né? Acontece isso, ó. Ele tá andando, fica batendo tudo aí, ó. O amortecedor, olha o que aconteceu com o amortecedor, olha, estourou aí, ó, vazando o óleo e tudo aí. Aqui, ó. Aqui também eu já dei uma conferida aqui no terminal de direção, nas buchas da bandeja superior, na bandeja inferior, tudo aqui os pivôs. Aqui no braço Pitman, acho que vira o volante pra lá e pra cá, né? E nessa barra aqui, esse aqui, ó, fabuloso braço morto, quer dizer, ele cria folga nessa bucha também. Esse braço aqui, ele sobe pra cima e pra baixo, fica batendo, cara, fica mexendo assim, fica dando uma folga aqui assim dos lados, que ele fica batendo. Mas esse aqui não é o caso, não. Esse aqui também, os outros terminal também tá tudo certinho aí, né? Os pivôs aqui não estão com borracha rasgada, não estão com folga, não estão tudo certinho aí, ó. O problema maior do barulheiro é isso aí, ó. Só trocar essa bieletinha aí e trocar esse amortecedor aí. E não para, vamos trocar os dois, trocar o parzinho aí pra ficar garantido já aí, né? Descarga, atravesso, caixa. Aqui o eixo de cardan também deu certinho. Tem carro que estoura esse rolamento cambial que você vai cambiar ali, joga pra cima e pra baixo, bate. Mas esse aqui tá firme, ele costuma estourar, às vezes você batente com o rolamento que vai aqui, né? E na hora que o cara girar ele aqui, se ele fala o rolamento que tem aqui dentro, ele fica fazendo esse jogo ali, ó. Isso é pra mais mostrar pro pessoal que esse aqui tá tranquilo, não tá estourado, não tá nada, né? E aqui já apareceu um vazamento no retentor diferencial, ó. Ele tava até correndo o óleo tudo aqui, ó. Até passei uma estopinha pra dar uma limpada aí. Vamos tirar fora o cardan, que tem uma porca, né? Tirar fora essa porca aqui assim, tira essa luva aqui, que o retentor se encontra aqui atrás, né? Vamos fazer a troca dele, já trocar o óleo, deixar tudo certinho aí. Os amortecedor traseiro aqui também tá bom, não tem nada vazando, as borrachas também tá tudo perfeito aí. Não tem nada, tem uns carros que estouram também essas buchas, que esse amortecedor fica pra cima, fica batendo, né? Mas esse aqui não é o caso, esse aqui tá perfeito. Muito que estoura também é um pouco essas buchas aqui do eixo, aqui, né? No feixe mola. Tem carro que chega pra gente aqui que os caras vão frear aqui, assim, tá jogando, que o cara vai ver as buchas do feixe mola já estouradas. Mas esse aqui no caso tá bom também. Você vai mostrar pro pessoal também aí assim, né? Tem aqui embaixo. Vai mostrar aí pro pessoal que às vezes não conhece bem seu carro por baixo aí, né? Esse carro aqui já é com barra de torção, né? Que é a barra de torção dele, ó. Os parafusos tem aqui, ó. Você quer rebaixar ela ou erguer, também você vem aqui, ó. Vai erguendo esse parafuso aqui assim, você vai erguer mais ela ou baixa mais ela. Tem dos dois lados, bem certinho aqui também, ó. Ó, nesse parafuso aqui, ó. De como ele é uma barra de torção, esse carro não tem mola. Ele vem direto aqui da bandeja, né? E aquilo que ele faz, ele erguer e baixar. A galera quer baixar o carro, vende esse S10 aqui é bem fácil, né? Coloca ali na rampa, ali assim, com os pneus no chão, certinho, tudo aí assim, ó. E vem aqui nesse parafuso, né? O parafuso aqui vai apertando ele, você vai erguer, puxando o parafuso aqui, você vai tirar a pressão dessa barra aqui, ó. É onde ele vai estar baixando a caminhonete da frente, hein? Acontece que muitos casos, isso aqui já chegou pra gente também, que esses parafusos eles quebram aqui assim, ó. A caminhonete entorta de um lado, hein, assim, ó. E não tem nada a ver às vezes com outra coisa, simplesmente é aqui que quebra o parafuso, né?
E a barra cair pra baixo, tudo aí. Já aconteceu uns quantos carros desses pra gente aí. Os carros muito estrada de chão, né? Que é muito interior. Muito estrada de chão aí. Acontece de quebrar muito aqueles parafusos ali. E no mais seria isso aí, galera. Vai dar mais uma dicasinha, um barulho aí. Pessoal aí. Se inscreve no canal lá, dá um joinha pra nós, lá nós agradece aí. Tá com Deus.